home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime. Communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse. A greater thirst, a hunger, pain, immersed. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends. But I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. Oi gente, tudo bem com vocês? Aparecendo mais uma vez aqui. Vou mostrar um pouquinho do dia de hoje e é isso. Deixe seu like se você gosta de vídeos desse tipo. E se você ainda não é inscrito, se inscrever no canal, você está recebendo os próximos vídeos, tá bom? Estou aqui, vou lavar, né? Já até limpei papá ali as coisas da Estela, né? Que aqui é o banheirinho dela. Vou jogar uma água, tô até enchendo o balde aqui. Pra lá é a casa da minha irmã. E vou estar usando desinfetante, água sanitária e detergente pra estar esfregando aqui, tá bom? Vou mostrar pra vocês. Aqui que eu costumo estender também as minhas roupas, nesse varal aqui e nesse aqui. Né? Eu não costumo mostrar muito essa área daqui pra vocês, mas é isso, nada demais. Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain. But hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. Lavadinho, gente. Tudo limpinho pra neném sujar de novo, né, fi? Né, mamãe? Tudo limpinho pra neném sujar de novo. É isso aí. Tô fazendo o almoço por aqui. Fiz um feijão fresquinho hoje. Ó. Agora eu tô deixando o caldo dar uma engrossada. Aqui eu tô cozinhando macarrão. Vou fazer macarrão alho e óleo mesmo,
porque tem arroz também, eu vou esquentar o arroz. E daqui a pouco eu vou fazer a carne. Já desliguei o feijão, tá? Ó. Esse aqui é aquele feijão vermelho, a gente gosta bastante dele. Aqui também terminei o macarrão, que eu fiz alho e óleo. Aqui, o molho da carne moída já tá coisando, né? Eu vou botar um pouquinho de legume, a gente gosta, assim. Agora esperar os legumes cozinharem, né? E aqui o arroz está esquentando, né? Que já tava pronto. O fogão tá um pouquinho sujo, né? Mas depois do almoço eu vou tá limpando. Vou fazer uma saladinha agora pra gente também. Simplesinha mesmo, só pra acompanhar. Eu achei que tinha tomate na geladeira, mas não tinha. Ah, então a nossa salada vai ser só alface hoje. Mas tá ótimo. Já montei aqui meu prato. Ficou bem bonito, né, gente? Comidinha fresquinha. Eu amo o feijão quando ele acaba de sair assim. E é isso, agora eu vou almoçar. Já organizei aqui a cozinha após almoço, já limpei o fogão, lavei toda a louça. Também já dei uma organizada por aqui. A neném tá almoçando, a raçãozinha dela. E é isso, gente, tá tudo limpinho após o almoço aqui. Como eu tô de férias, eu não tenho muita coisa pra fazer, graças a Deus. Eu vou estar assistindo uns vídeos mesmo no YouTube ali, no quarto. Daqui a pouco eu volto aqui. Voltei aqui, gente. Agora eu vou estar fazendo a minha sobrancelha, como vocês podem ver. Tá precisando muito, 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 muito. Tá bem, bem grande os pelos. Já tem um tempo que eu não faço, porque, sei lá, fui deixando pra lá. Mas eu vou fazer agora com vocês, porque tá precisando realmente, né? Deixa eu ver aqui. Primeira coisa que eu faço, gente, é aparar. A primeira coisa que eu faço é aparar esses pelinhos aqui. Ó. Deixa eu pegar aqui na minha mão. Pronto. Vou deixar vocês aí porque aqui eu consigo me olhar melhor. Então, gente, tá muito quente aqui, muito. O segundo passo, gente, é tirar os excessos, né, nas laterais. De preferência, use uma gilete que funcione, porque essa aqui tá péssima. Eu tenho que tirar a maioria com a pinça mesmo. Agora vou pincelar, né? É pincelar não, não, não é pincelar. Vou puxar com a pinça, tirar com a pinça. Aqui embaixo tá precisando muito, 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 ó. Thank you.
Viu, gente? Não tem segredo. Eu tiro só os excessos mesmo. Ó. Tirei em cima. E fica assim. E eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço, assim, né? Pra finalizar, pra sair. Pra quando eu vou sair, né? Que eu não costumo sair assim sem preencher. É, aí eu uso sombra pra sobrancelha. Tá? Eu uso essa tonalidade aqui, mas o marrom mais escuro. Eu não uso preto porque eu acho que fica muito, muito forte. Elas já são muito, assim, grandes, né, e chamativas. Então eu acho que o preto não fica legal, não. Aí eu vou preenchendo assim, ó. Eu preencho primeiro embaixo, ó. Vou preenchendo embaixo. E subo. É assim que eu faço. Aí aqui sempre precisa dar uma retocada, ó. Aí eu vou fazendo assim bem suavemente. Aí eu penteio de novo, porque isso ajuda a dar uma espalhada. Geralmente é assim que eu finalizo. Viu? Até que não dá tanta diferença, né? Mas eu acho que fica mais bonito. Aí é a mesma coisa na outra. É que eu já até borrei. E assim, gente, viu? Muito fácil de fazer. E eu gosto muito, assim. O que vocês acharam? Viu? Não tem segredo. Eu só vou limpando, né, os excessos mesmo e vou seguindo o próprio formato da sobrancelha. Então, eu não faço o design desde o começo, né? E eu gosto muito desse jeito que eu faço, acho que fica muito bonita. E assim. Aqui, gente, eu vim pra janela pra mostrar pra vocês como é que fica assim numa luz melhor, né? Porque tava bem mais escuro lá pra dentro. Mas fica muito boa, né? Eu gosto bastante. E é isso, gente. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de assistir um pouquinho do meu dia. E se vocês gostam de vídeos assim, é só deixar seu like e se inscrever no canal pra você estar acompanhando os próximos vídeos, tá bom? E é isso, até o próximo vídeo.